Porque pesquisas feitas por quatro institutos de pesquisas apontam ser grande a possibilidade de Lula vencer a eleição deste ano no primeiro turno. Segundo o levantamento do portal Poder eh, 360, Poder Data, Genial Quest, Data Folha e Ideia Exame indicam ser eh, grande essa possibilidade. No mais recente, na mais recente pesquisa, inclusive do Poder Data, Lula consta com 44% e Bolsonaro com 30%. E 6%. Percebi que o Marco Antônio não ficou muito satisfeito com as pesquisas. O Marco. Lula, no auge da popularidade dele, não ganhou no primeiro turno. É ridículo isso daí. Isso daí não dá para... Paulo, se eu me desculpar, assim, a gente está... A gente tá vivendo uma... situação. Não, não, tudo bem. Esse é um eu não tô, discurso mentiroso. Você eu sabe tô, por Calma porque. lá, respira. No auge da população... você eu que é está é é cheio eu de faniquito. Não, não estou com faniquito, eu não, não consigo terminar um comentário. Eu quero dizer que... Peraí, peraí, vamos por partes aqui, Marco. No auge da popularidade dele, ele não disputou a eleição, que ele no auge dele. Só um minuto, Piperno, por favor. Marco, vamos lá, pela hora. Então, vamos lá. É simples, assim, a gente tem... Manifestações públicas de apoio para o presidente Bolsonaro. A gente tem um ambiente, até no âmbito estadual, você consegue ver né, a dinâmica mudando em favor de candidatos que são apoiados pelo Bolsonaro. Sabe, é, de novo, o negócio está tão estranho, Paulo, que a gente tem a decisão da juíza que proibiu as pessoas de usarem a bandeira, está querendo proibir as pessoas de usarem a bandeira do Brasil, falando que o Bolsonaro capturou esse símbolo nacional. É, assim escancarando uma coisa óbvia né que a bandeira do petista é a bandeira vermelha é uma bandeira autoritária que remete a regimes Nossa, autoritários de socialismo e comunismo ok e a bandeira do Brasil agora ela está instrumentalizando como se fosse algo político isso daí está muito óbvio que o apoio é amplo e geral para o presidente Bolsonaro quando a pesquisa reflete um negócio desse, absurdo e obsceno, e o Piperna aplaude, sim, o que eu posso esperar disso? Eu acho que eles estão querendo engatar algum tipo de narrativa política em cima de uma tentativa de fazer o Lula crescer mais nos ambientes políticos e de apoio, porque é ridículo isso daí, a gente não vê isso na prática. Vamos lá, Piperna, agora sim. Não, é, as pesquisas estão informando isso desde o começo. Isso pode mudar, a eleição não é amanhã, não é nesse próximo domingo, a eleição vai acontecer daqui a 79 dias. Você tem aí, por exemplo, a PEC, e ela pode provocar alguma mudança, alguma migração de votos, principalmente daquelas camadas com renda, até dois salários mínimos. Isso a gente vai ter que aguardar um pouco mais para avaliar quais serão os efeitos. A gente vai ter que entender se todos esses. Candidatos hoje nanicos, eles vão crescer ou se eles vão abandonar a disputa. Agora, você tem algumas movimentações em partidos importantes, como, por exemplo, o deputado Nery Geller, que é lá do PP, partido da base bolsonarista, é um político do Mato Grosso, um político que é um dos líderes da frente lá da agricultura, é candidato ao Senado em seu estado e anunciou apoio ao Lula. Então, há também essas migrações em número cada vez maior, não só na base bolsonarista, como de partidos bolsonaristas, como, por exemplo, no MDB. O Lula fez um encontro essa semana com lideranças do MDB de nove estados, que vão deixar Simone e a ver navios. Então, a gente também tem que aguardar para avaliar o impacto dessa movimentação. Agora, são 14 institutos de pesquisa Muito bem. dando mais ou menos o mesmo resultado. Nós estamos ao vivo aqui na Pan, são 5 horas e 50 minutos. Conrado, segue. É, a, a chamada dessa dessa notícia aqui, dizendo da vitória do Lula aí, ele coloca, na realidade, o Lula tendo um empate em 13, só vencendo no primeiro turno em uma, né? Então a gente sabe que tem mais uma grande tendência. Pro Lula, nesse aspecto eu concordo bem com o Marco, que a gente não viu o Lula vencer no, no primeiro turno nas suas outras eleições que ele concorreu, então é difícil da gente ver isso acontecer nesse momento também, né em que pese o Brasil estava lá no auge, inclusive, da na sua reeleição. Em outro aspecto, que daí eu me peguei aqui ontem agora a analisar essas pesquisas mais uma vez, eu estava estudando essa do, da FSB Pesquisa, e fui ver aqui no Rio Grande do Sul quais são os, as, as cidades mais pesquisadas, né? as que têm mais número de, de, de pessoas que foram consultadas, são exatamente cidades que não são tão... Tem umas grandes, mas tem, uma, tem outras que não são tão importantes assim, e que tem, por exemplo, São Leopoldo aqui teve maior número de pessoas que foram entrevistadas. Prefeito é PT. O Passo Fundo... Prefeito é PSB, Pelotas. Prefeito é MDB. Então a gente consegue. Em Rio Grande, prefeito MDB. Então a gente vê que tem uma tendência a fazer pesquisas dando maior importância às cidades que não teve, né, as, as a vitória do presidente Jair Bolsonaro e que não expressam muitas vezes uma importância dentro do cenário político de cada estado. É isso que a gente consegue ver por diversas pesquisas aí, é naquelas é que têm informação. Muito bem, Constantino, vamos lá. Paulo, primeira coisa, eu admiro a sua capacidade de ler essa notícia sem rir, né? E eu sei que é pauta, fazem as pesquisas, né? Sei lá como, como fazem as salsichas, e a gente tem que comentar esse assunto aqui. Agora, a verdade é que é uma coisa realmente risível. O Lula não tem mais dinheiro de sindicato do mesmo jeito para comprar mortadela, não tem mais a máquina toda na mão para fazer o que eles fizeram com os correios, com as estatais na época das eleições deles. Eles nunca levaram no primeiro turno e vão levar agora saindo da papuda, quer dizer, é, não, o cara não consegue ir na rua, então é óbvio que é um negócio ridículo. Só tem chance do Lula ganhar no primeiro turno ou ganhar se as urnas forem essas coisas aí opacas que a gente desconfia mesmo. Se não, não tem a menor chance. Agora, o Piperno falando que o MDB está abandonando a Simone Tebet, justo agora que a campanha dela está toda feliz dizendo que ela dobrou de votos, poxa, saiu de dois para quatro. Está dentro da margem de erro. <laughs> Menos o MDB gaúcho, que é bolsonarista. Inclusive, o deputado Osmar Terno me deixa mentir. E eu posso falar uma coisa? Essas pesquisas aí, ó, tô estou com uma aqui, hum, excelente. Hum. Bolsonaro perde de Haddad, saiu na veja. Manchete. Hum. Bolsonaro perde de Haddad por 45 a 39. No segundo turno, diz Datafolha. Pesquisa realizada no dia. Olha só. 28 de setembro. Então, então, véspera da eleição. Mentira. Erro. mentira Uai, mentira, tá aqui. Então, o Paulo. Então, pessoal, o Pipera ele não Muito acredita. 5 horas e 54 print. minutos, nós estamos eu... ao tá vivo o link, aqui na eu te Jovem mando o link para posso... você fechar. Mas assim, 10 então, um segundos. Não, ele vai então, contra o que ele mesmo segundos. fala. É impressionante. Então, ele não, não acredita. Eu então, eu vou convidar os senhores, porque eu trouxe aqui um quadro. Né? algumas semanas atrás, de todos os resultados do Datafolha na última pesquisa antes do segundo turno. Bateu todos Até coloquei no Essa é do Instagram. Dia... E Essa é uma velha. 28 eu, de Eu setembro. trago sempre 28 a, última. De setembro. a última. A última. A última, última é. antes da eleição. A da boca de urna. trouxe aqui. Não, Ele gosta da não boca. Não é mentira. Sim. Mentira. Boca não é boca de urna. urna. Marco, fala a verdade uma vez na Você está mentindo. Não é de boca de urna. É a última pesquisa se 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 que se o Instituto fez.